Bom dia, quarto ano, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje, quarta-feira, nossa aula de hoje será a nossa aula de língua portuguesa, tá bom? 16/6/2021, estamos em contagem regressiva, gente, para as nossas férias. Então, tia Ana, como tinha dito a vocês ontem, vocês irão pegar a atividade avaliativa 2 de língua portuguesa. Ah, tia, mas eu já fiz. Não tem problema. Mesmo quem já fez, vai pegar, vai acompanhar a tia Ana na leitura. Eu vou parar um pouquinho, vou explicar. E vocês irão observando aí se vocês fizeram tudo certinho. Tá bom? Então, eu vou dar uns segundos para vocês pegarem a atividade avaliativa de língua portuguesa 2, para que a gente possa iniciar nossas atividades, certo? Pronto, pegaram. Tiana agora vai fazer a leitura junto com vocês. Vamos lá, vamos fazer nossa leitura. Diz assim, atividade avaliativa de português 2, quarto ano. Primeiro quesito diz, leia o texto com atenção, em seguida responda. Diz assim, bola de gude. A maior bola do mundo é de fogo e se chama sol. A bola mais conhecida é de jogar futebol. Certa bola colorida... Jogar bem eu nunca pude. É de vidro essa bandida e chama-se bola de gude. Então é um texto curto, mas é bem interessante. Tá bom? É de Ricardo Azevedo. Aí, fizemos a leitura, vocês irão responder. Qual é o título desse texto? Gente, lembrando, início, letra maiúscula. Outra coisa que vocês não podem esquecer. Primeira coisa, Tiana, quando eu pego uma atividade avaliativa, é colocar nome, o nome da professora e a data que você fez a atividade. Ok? Letra B diz assim, de acordo com o poema, a gente viu aí que é um poema, a maior bola do mundo é o... Gente, não é uma opinião livre, tá certo? Vocês irão retirar aqui do texto, do poema. De acordo com o poema, a maior bola do mundo é o... Ai, tia, eu esqueci. Volta e faz a releitura. Na letra C, diz assim, no texto, lemos que a bola mais conhecida é a de fogo, vidro ou futebol. Cuidado, tem 3 tipos de bola aí. Cuidado para vocês não confundirem. Ok? Certo, turma? Então, vamos lá. No quesito 2, diz assim, escreva 5 substantivos próprios e comuns. Gente, é muito fácil. Vocês lembram o que é, Tiana, os substantivos? Os substantivos são o que dão nome às coisas, os objetos, os animais, os países, as plantas, as flores, as cidades, as ruas, ok? Nome de pessoas. Só que existem o substantivo próprio e o substantivo comum. Substantivo próprio, Tiana, nome de pessoas, nome de cidade, nome de países. E lembrando que substantivos próprios, vocês escrevem o início com letra, primeira letrinha tem que ser maiúscula. Cuidado para não confundir, ok? Quesito 3. Classifique os substantivos de acordo com a legenda. Substantivo concreto, substantivo abstrato. A gente também já trabalhou. Substantivo concreto, a gente pode defini-los como aquilo que a gente consegue pegar ou aquilo que a gente consegue imaginar a sua forma. Então, é muito fácil. O substantivo abstrato, ele já está ligado, tia Ana, a sentimentos, a estado, a ação, ações. Então, é muito fácil. Então, se é algo que você não consegue imaginar
como serina em que você consegue pegar, tá? É um substantivo abstrato. Ok, gente? Eu vou até dar um exemplo de um substantivo abstrato. É, abraço. Eu consigo dar um abraço, consigo. Eu consigo sentir assim, ó, um abraço, consigo. Mas eu, se eu pedir para desenhar um abraço, como é a forma de um abraço, você não vai saber. Porque não tem como. Então, é um substantivo abstrato. Certo? Ficou claro? Vamos para o 4. Diz assim: complete com o coletivo. Gente, o coletivo a gente utiliza para falar de um conjunto de seres da mesma espécie. Então, eu digo a vocês que eu tenho muitos peixes. Eu posso dizer para vocês que eu tenho um cardume. E prestem atenção, o coletivo sempre estará escrito no singular. Ele fala de um conjunto de seres, só que vocês vão escrever no singular. Ok? Eu digo a vocês que eu recebi muitas flores. Eu recebi o quê? Um buquê. Ok? Então, vocês irão fazer, irão completar aí. Complete com o coletivo. É o coletivo de soldados. Fácil demais. Tem dois coletivos para soldados. Pode usar um ou outro. É o coletivo de elefantes. Fácil também. Letra C. É o coletivo de ilhas. Quando a gente vê muitas ilhas, a gente diz que viu um. Fácil também. É o coletivo de estrelas. Em vez de eu dizer que eu vi muitas estrelas, eu posso dizer que eu vi uma. Muito fácil. Quesito 5 diz assim: escreva a que coleções se refere estes substantivos. Rebanho. Gente, se vocês observarem no 5, tudo aqui, rebanho, penca, galeria e quadrilha, são coletivos. Observem que eles estão escritos no singular. Então, rebanho, eu estou me referindo a quê? Penca, eu estou me referindo a quê? Tem duas coisas que a gente pode utilizar o coletivo penca, tá? Galeria, eu quero dizer que eu vi muito quê? Muitos. E quadrilha, eu estou me referindo a quê? Ok. No 6 diz assim: indique com S os substantivos simples e com C os substantivos compostos. Outra coisa muito fácil. Gente, vocês viram que os substantivos, eles têm algumas classificações. Então, substantivo próprio, substantivo comum, substantivo primitivo, derivado. No quesito 6, ele pede o substantivo simples e o substantivo composto. Eu vou lembrar a vocês. Substantivo simples é uma só palavra, certo? É cadeira, uma só palavra. Substantivos compostos, Tiana, ele compõe mais de uma palavra, duas, três, não importa. Passou de uma, já é um substantivo composto. Outra coisa, uma característica muito forte, que vocês já vão descobrir que é um substantivo composto, a maioria dos substantivos compostos, eles são separados por quem? Hífen. Então, todos os substantivos compostos, eles vêm com hífen. Não. Existem alguns que têm duas palavras, mas não são substantivos compostos. Então, cuidado, tá? Substantivo simples, uma só palavra. Substantivo composto, de duas para cima. Certo? Lembraram? Então, tá muito fácil. Então, aí temos erva doce, arroz doce, escova, bolsa, quadro e pisca-pisca. Muito fácil, com atenção, faz com cuidado para tudo ficar bem certinho. Vamos agora para o 8, diz assim: passe os substantivos masculinos para o feminino. Gente, vocês também sabem que os substantivos, eles podem ser divididos por gênero, número e grau. Ok? Gênero, Tiana, fala do masculino e do feminino.
número de Ana singular e plural grau aumentativo e diminutivo. No quesito 8, diz assim. Eita, tia, pulou o quesito 7. Vamos voltar para o 7. Depois te explica o outro. O 7 diz assim. Observe os substantivos primitivos e escreva um substantivo derivado para cada palavra abaixo. Fácil demais. Primitivo, tia Ana. Primitivo, eu chamo ela de palavra. Tivo, eu chamo ela de palavra mãe. Certo? E derivado, eu chamo ela de filhos. Por quê? Porque para você escrever um derivado, você precisa pegar da palavra mãe. Ok? Um exemplo para vocês. Se eu coloco assim, flor, e se eu escrevo florista. Quem veio primeiro, a palavra flor ou a palavra florista? Tiana, claro que primeiro veio a palavra flor. Se veio primeiro a palavra flor, eu digo que é um primitivo, porque foi a primeira palavra. E florista, floricultura, é um derivado, é como se fosse um filho da palavra flor. Então, flor, primitivo é a palavra primeira. E derivado são as palavras, ó. Os derivados são as palavras que nasceram do primitivo. Então, de flor, porque existiu flor, vocês puderam escrever florista, floricultura, certo? Ok, entenderam. Primitivo é a palavra primeira. Derivados são as palavras, ó, que derivaram, que nasceram da primeira. Ok? Aí diz assim no quesito 7. Observe os substantivos primitivos e escreva um substantivo derivado para cada palavra abaixo. Porta. De porta eu posso formar que outras palavras? Peixe. De peixe eu posso formar que outras palavras? Sapato. De sapato eu posso formar que outras palavras? De livro, eu posso formar que outras palavras? Vocês irão escrever apenas uma, mas a gente pode formar várias palavras. No quesito 8, agora sim, Tiana, faça os substantivos para o masculino e para o feminino. A gente está trabalhando aqui o gênero. Gênero são substantivos no masculino e substantivos no feminino. Muito fácil. Diz assim na letra A, professor. O feminino de professor. Tia Ana, certo? Vocês vão escrever. Eu sou o quê? É o feminino de professor. O feminino de cantor. Cantor é o masculino. Vocês vão escrever o feminino, certo? O feminino de pintor. Masculino é pintor. E o feminino? O feminino de inspetor. Inspetor é do gênero masculino. E do gênero feminino, como é que vai ficar? Vocês irão escrever. No quesito 9 diz assim. Passe as frases para o plural. Agora a gente está trabalhando o número do substantivo, que é as palavras no singular e as palavras no plural. Muito fácil. Diz assim. O ladrão está preso. Vocês irão colocar no plural. Gente, lembrando, viu? Vocês precisam fazer as adaptações necessárias. Eu vou colocar aqui uma frase só para vocês pegar como exemplo. A cadeira está... A cadeira está... Deixa eu ver, suja. Aí eu vou colocar para o plural. Eu não posso botar a cadeiras, eu tenho que seguir, ó. As cadeiras estão sujas, certo? Então eu não posso mudar só o substantivo, Diana. A cadeiras está sujas.
Não pode, vocês precisam fazer todas as adaptações. Se estava no singular, vocês vão colocar estão, porque é mais de uma. Então, a cadeira está suja, as cadeiras estão sujas, certo? No de vocês tem, o ladrão está preso, a cadeira, o cão está solto e o pastel estava gostoso. Aí vocês vão mudar, certo? O pastel estava gostoso. Vocês vão fazer as adaptações. No quesito 10 diz assim: transforma o substantivo na forma que se pede. Então aqui no quesito 10 a gente vai trabalhar o aumentativo e o diminutivo. A gente trabalhou bastante. Cuidado, tá, gente? O diminutivo é o mais fácil. Geralmente a gente não costuma errar. O aumentativo de espada. O diminutivo de animal. O aumentativo de rapaz. O diminutivo de barba. O aumentativo de homem. O diminutivo de pincel. O aumentativo de barco. O diminutivo de anel. Muito fácil. Tá certo? Ó, gato é um grau normal. Gatão é um grau aumentativo. E gatinho é o diminutivo. Então, vocês vão fazer a mesma coisa. Agora, seguindo aí a tabelinha. Para o aumentativo e para o diminutivo. Vocês observaram? Está muito fácil a atividade avaliativa 2 de língua portuguesa, tá bom, meus amores? Amanhã, Diana vai fazer com vocês a leitura. Eu vou explicar a atividade avaliativa de produção de texto e também eu irei fazer a leitura da atividade avaliativa de arte, certo? Ok, Diana deseja para vocês um ótimo dia e nos encontraremos amanhã na nossa próxima aula. Um beijo e tchau, tchau, quarto ano.